Pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo para o nosso canal. E como vocês viram, hoje o nosso sábado já começou assim, ó. Fazendo muita coisa, arrumando muita coisa. Tá chovendo, choveu a noite toda, gente. Ah, não me esquecendo da vinheta. E se você é novo aqui, meu nome é Lina Fernandes. Sejam bem-vindos ao canal Fernandes House. Bom, gente, como vocês viram, acho que vocês viram ali o portão abrindo, indo lá receber, porque chegou mais encomendas da Shopee. Chegou uma aqui pro Márcio, que eu não sei o que é. E chegaram duas pra mim. Uma, pra mim é um acessório de cabelo, um arquinho que eu comprei, que eu tava na dúvida sobre o que usar no casamento, qual penteado eu vou fazer. Acabando porque eu decidi fazer, eu não vou usar arquinho não, gente, mas é bom ter em casa, que vai que você muda de ideia, né? E daí você vai e usa. Nossa, veio muito bem embalado, hein? O arquinho de cabelo veio muito mais embalado do que o óculos do meu filho. Ó, ó o tamanho do saco que eles vão dar, Laura. O arquinho de cabelo... Meu! Um saco bom ainda, ó. Caramba! Veio mais bem embalado do que o óculos. O óculos que o Dionto comprou a armação veio só na caixinha de papelão e não veio em plástico bolo. É isso mesmo, tinha que botar. Eu comprei essa tiara aqui que talvez eu fizesse o teatro com o cabelo solto, botar assim, mas não sei não. Acho que eu vou mais com o cabelo preso mesmo. Aí. Coloca aí. Mas não é usado assim. É como? É usado com o cabelo solto. Ficou ruim, nega. Mas eu vou mesmo no cabelo preso. Tu pegou no, na chupiça, tiara? Acho que foi. Olha, R$12, eu acho. É incrível como tu escolhe as coisas assim, né? R$12. Agora, isso aqui, gente, é outra capinha de celular. Por que que eu tô comprando capinha na Shopee? Porque é na loja tá um roubo. Eu acho um absurdo. A capinha na loja, mais simples que seja. Eu fui comprar pra esse celular aqui, gente. O celular tem mais de 5 anos, o celular é antigo. R$30, não tive coragem, gente. Quanto que você na Shopee? É R$7,90 uma capinha, R$12, R$11. Eles podiam vender na loja pelo menos por R$15. Não, eles vendem por R$30, R$35, dependendo da capinha. Tem capinha até de R$60 ou mais, tá? Vamos lá. Eu acho que é outra capinha que eu comprei pro Redmi 12. Eu vou comprar outra pra esse aqui também. Porque eu deixei pra comprar na loja achando que tava mais barato. Tá o mesmo preço das capas do celular, não. Olha, é isso mesmo. É a capinha desse celular que eu tô filmando com ele. Agora eu tô filmando com o novo, meu. E eu pedi uma capinha rosa. E chegou. Provavelmente eu vou deixar essa capinha nele pra que ela ali não encarregue. Porque fica até bonitinha. Aquela transparente ali, carne. Ela fica com cor de... E essa aqui é aquela... Eu gosto dessa capinha assim, leitosinha. Ela é veludada. Essa aqui foi o quê? Ah, essa é boa. Essa aqui não foi nem R$10. Vai lá na loja pra ver. Tá 30, 35. É. Não tá achando de 25 mais. São os roubalheiros. Muito caro. Bom, agora deixa eu ver o que o Márcio comprou aqui, que eu nem sei o que é. Que ele pediu, provavelmente alguma coisa de lâmpada, de carro, uma ferramenta, alguma coisinha assim. Nossa, que é isso, gente? Gente, não vê. Ai, que susto que eu levei. Eu já ia falar, gente, eles mandaram só um bombom e não veio nada. Mas não é um bombom. O que, que é isso, Márcio? Você comprou? Eu ia dizer que era uma pegadinha. Ó, é uma plaquinha, não sei de quê. Deve ser alguma coisa pro carro, provavelmente. Que tá precisando instalar no carro. É. Mas eu levei um susto. Pensei que tinha mandado só um bombomzinho dentro da caixa. Não tinha dado nada mais. Que tava só... Eu ia jogar golpe. Eu já ia ligar pra ele agora. Ó, te enganaram lá no Shopee. Mas não, parece um bombom. Vê se não parece um bombom. Ai, eu, hein? Bom, que susto. Mas graças a Deus a gente nunca
Nós nunca tivemos problema com mercadoria. Até hoje, graças a Deus. Ai, ai. Fazia também com o microfone. Vamos deixar o microfone. Se bem que o seu também fazia um pouco, mas dava para suportar. O meu era demais. Não, o seu não dava para entender nada. Não dava para entender nada que estava falando. Aí eu tô fazendo um teste agora. Quando chegar ali no assalto, vamos ver, né? Pessoal, saí de casa agora, a gente vai ali no restaurante. Tem aqui no bairro mesmo, sabe? Que vive um peixe muito gostoso. A gente sempre gosta, final de semana, ir ali comprar só o peixe e almoçar em casa. É o Borba Restaurante. Borbas Restaurante, aqui no bairro Serrano. E é só aquele filézinho, sabe? Muito, muito gostoso. Vamos ver se a gente acha ainda, porque tá lotado. A maioria das pessoas que trabalham por aqui vem almoçar aqui fim de semana. É muito legal, muito bom mesmo. Olha lá, gente, ali em cima, ó. Ali em cima, aquelas mesinhas. Aqui embaixo é uma luz do sol, é uma lojinha, mas o restaurante é na parte de cima ali. Que eu vou esperar aqui, ó. Borbas, lá em cima. Da... A gente continua chovendo. Ó, que lindo esse vestido, minha gente. Bom, vou lá em cima. Tá. Gente, voltamos aqui de novo no estúdio onde aquele dia a gente veio tirar fotos do Jean e viemos buscar agora as fotos, ó. É nesse estúdio aqui, Zigman. Eles mandaram mensagem. Ali na frente, gente, é a empresa Randon. Aquilo tudo até lá na outra quadra, tudo é Randon. Bom, tudo certinho, pessoal, e continua muita chuva por aqui, gente, olha. O nosso outubro tá com a carinha de inverno, sabia? Mas tá um clima muito bom, gente, que tá assim, fresco, tá frio demais. Tipo, tá aquele frio de Rio de Janeiro, qualquer blusinha já te aquece, não precisa ficar ali tremendo de frio. Tá muito bom, graças a Deus, né? Falou da novidade? Qual a novidade? Deixa eu botar aqui o tripé. Sim, então, eu deixei até o vídeo ali, porque eu gostei demais. Um dos problemas assim também que a gente tinha no celular, gente, era o seguinte: quando a gente ia gravar vídeo na rua, principalmente o tour, né? Porque aqui tem muitas ruas de paralelepípedo, né? De pedras mesmo, cascalho. E o barulho era insuportável. Não tinha como eu gravar conversando. Eu tinha que sempre editar e colocar música para tocar durante o tour. E agora a gente fez um teste e ficou
ficou ótimo, gente. O barulho não atrapalhou em nada. O áudio ficou muito bom. E isso é engraçado que eu não tinha pensado nisso, na troca do celular. A gente tinha esquecido, aliás, né? Esqueceu disso. E nem me preocupei com isso. Estava pensando mais na memória mesmo, na qualidade do vídeo e na memória, no espaço, principalmente de espaço. E fiquei surpresa que, graças a Deus, o áudio ficou muito bom, muito bom. E eu tô percebendo já uma diferença da câmera, tanto frontal, que eu tô gravando agora com a frontal, como com a câmera traseira também. Eu tô notando uma grande diferença. Sim, o Márcio comprou o microfone pra mim, eu ganhei microfone daqui de inscritos também. Só que o que acontece, gente? O microfone é bom? É. Só que a voz fica diferente no microfone. Teve pessoas comentando, ah, o microfone é bom, mas a voz fica abafada. E fica mesmo. Entendeu? Eu gravava, eu colocava o microfone, mas mudava a voz. A voz ficava muito abafada. Então não tava resolvendo muito. Por isso que eu até parei de gravar também. Com... É lapela que fala? Lapela. O microfone lapela. É. Mas graças... Eu comprei um sem fio também, né? Lembra? Sim. Ligava no celular aqui embaixo. Isso. Foi bom, mas também não resolveu o problema 100%, né? Não, não resolveu. Mas... E agora parece, gente, que ficou bom, viu? Parece que ficou muito bom mesmo. Agora os vídeos de tu vão sair com mais qualidade aí pra vocês aí. Menos ruídos, né? Agora eu só vou bem em casa, né? É. Direitinho, vou ouvir em casa direitinho, porque a gente ouviu aqui dentro do carro ainda. Mas eu creio que ficou bom sim. Bom, pessoal, é... A gente, de vez em quando, recebe aqui uma pergunta sobre Uber. Porque a gente tem um vídeo aí no canal que eu fiz com o Márcio, só falando sobre o trabalho dele como Uber, né? Então, sempre para marcar um dia, para gravar um outro vídeo mais atualizado, falando sobre o trabalho de Uber, e nunca dá certo. Então, eu vou aproveitar e colocar aqui mesmo, nesse vlog, porque não é muita coisa que a gente vai falar, tá? É só para atualizar algumas coisas. Porque tem pessoas que chegam lá e perguntam como que é o trabalho de Uber em Caxias, se compensa trabalhar de Uber aqui em Caxias, se é seguro, quanto que tá por dia, entendeu? Esses tipos de perguntas, assim. Então, aí eu aproveitei que hoje o Márcio está em casa e a gente vai... Ele, né, vai explicar um pouquinho mais atualizado agora sobre esse assunto. Primeira coisa, tá? É, que já me perguntaram. É, tem bastante Uber aí em Caxias? Tem. Mas você está falando só de Uber, aplicativo da Uber, né? Não está falando de uma forma geral, não. Uber, 99, Drive, Elite, não, só Uber. Pode falar aí do Uber ou pode falar em geral. A concorrência, de uma forma, é grande aqui em Caxias, tá? Caxias é uma cidade próspera, abençoada, tem muito movimento, sabe? Corrida em Caxias não falta, claro, tem aquelas corridas menores que a gente evita, mas tem bastante corrida em Caxias. Eu consigo, graças a Deus, em primeiro lugar, independente da hora que eu comece, se eu puder começar às 6, melhor. Mas eu nunca consigo, porque eu tenho que levar os garotos para o trabalho. Geralmente eu começo depois das 7h30 e 8 horas por ali. Ok. Mas eu sempre consigo alcançar aquela minha meta desejada. Uhum. Outra pergunta. É seguro? As pessoas perguntam se é seguro. Eu, por mim, eu digo assim, gente. Qualquer lugar a gente tem que, primeiramente, né, colocar nossas vidas nas mãos de Deus. Porque a maldade está em qualquer lugar, né? É Deus que nos guarda, entendeu? Mas eu creio, né, que se comparado às cidades grandes que tem por aí, né, as grandes cidades, tipo São Paulo, as grandes capitais, né, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, digamos assim, eu creio que é bem mais seguro, não sei. Assim, ó, o trabalho de motorista por aplicativo é um trabalho que você fica muito vulnerável, muito exposto. Você vê que você dirige, está na frente sozinho, você não tem acesso e nem visão a pessoa que está atrás de você. Então, primeiramente, é só Deus para te guardar. Sim. Só Deus para te guardar. Eu já vi, né? Já vi que eu falo assim, já fiquei sabendo de casos de amigos que foram assaltados, até feridos, né, com facas, e fugiram, enfim.
Já vi até que perderam a vida, mas eu nunca me preocupei com isso. Eu faço Uber, eu comecei há 6 anos e meio atrás. Né? Eu dei uma parada, depois eu voltei com mais força, agora eu estou direto aí já quase uns 4 anos. Então, quer dizer, é como a Elina falou, todo tipo de trabalho, independente do trabalho, ele tem seu risco. Ele tem seu risco. Motorista de ônibus, trocador de ônibus, é frentista, pode ser assaltado, né? As garotas ali da loja de conveniência, enfim. Tudo você tem risco. Agora, o problema do motorista de aplicativo é que você está vulnerável, está sozinho e está exposto ali. Mas aí é só Deus para te guardar. Eu não me preocupo com isso. Inclusive, quando eu comecei, veio aquele negócio no meu coração para mim pegar os valores, né, e esconder em algum lugar. Mas eu pensei comigo assim, isso é uma questão, gente, pessoal, eu não aconselho ninguém fazer isso caso não tenha fé. Eu falei, se eu fizer isso aqui, eu já vou estar dando lugar, já vou estar com medo e abrindo uma brecha para, tipo assim, para eu ser assaltado, eu não estou confiando em Deus. Então, eu trabalho normal, numa boa, com meu dinheiro no meu bolso, onde tem que ser para eu fazer troco e sempre confiando em Deus. Né? Nós somos cristãos, cada um tem a sua fé, respeito todas elas, e nós sempre estamos orando, sempre estamos clamando, em jejum é muito importante. Um rapaz chegou para mim da igreja e falou, pastor Márcio, o senhor nunca passou um aperto na rua? Eu falei, graças a Deus, não. Não. E pelo contrário, eu tenho experiência para contar, que eu vejo que Deus, ele sempre esteve ali ao meu lado. Agora, foi sexta-feira, né? Hoje é domingo, eu peguei uma corrida para um determinado lugar, e era bem longe aqui de casa, dava uma distância aí, dava um valor de corrida de R$25 para mais. E chegou a hora de eu voltar, que eu tinha que vir para casa, para a igreja, e eu ia voltando ali sem nada. Eu falei, ah, meu Deus, eu podia pegar uma corrida lá para casa, pelo menos, né, para me fazer um dinheiro extra, para me não voltar à toa. Eu acabei de falar isso aí, tipo, conversando com Deus dentro do carro, me cai uma corrida no valor de R$25 aqui para o meu bairro, para minha casa. Então, isso aí para mim é uma resposta de que Deus está ali comigo, me ouvindo e me guardando. Entendeu? É o que eu penso. Isso aí. E outra pergunta que fazem também. Ah, quanto que dá para tirar por dia? Ó. Mas aí você calcula assim, um dia bem trabalhado, né? Pegando no horário certo. É, isso depende de alguns fatores. Uhum. Vamos considerar aí o carro. O carro, se o carro for econômico, dá para você ganhar um dinheirinho bom. Ó, só para vocês terem ideia, sexta-feira agora, eu fiquei de manhã aguardando para poder levar meu irmão, e por fim, meu irmão veio, um amigo aqui, pegou meu irmão e levou. E eu estava muito cansado. Falei, eu vou dormir, então, a parte da manhã e começo o meu dia. Aí, quando foi uma hora, um amigo meu me pediu para mim na rodoviária pegar um produto para ele e levar no consultório dele. E meu irmão estava para pegar, poder embarcar no ônibus às 2h30. E como estava muito engarrafado, eu não consegui conduzir meu irmão até a rodoviária às 2h30 da tarde. Ele falou assim, ó, me leva para outro lugar, que ali o ônibus passa às 3. E eu fiquei com ele sentado dentro do carro, esperando o ônibus até às 3 horas, isso sexta-feira. Quando foram as 3 horas que ele embarcou no ônibus, eu liguei o aplicativo. De 3 horas até 7 horas, eu já tinha feito R$ 243,00. Com R$ 50 de que eu botei de gasolina. Eu botei 50 e fiz 243. E faria mais. Só que eu tinha um limite de horário que eu tinha que ir para a igreja. Então eu parei ali. Então para aí você tem a média. Tá? Se você, por exemplo, no carro que eu tenho, que é um Sandero 2018, 17 e 18, eu faço com ele até hoje uma média na cidade, andando rápido, 10 km por litro. Quando eu estou bem de boa, devagar, eu consigo fazer 11,5 até 12. Então, eu fazendo uma média de 10, para mim tá bom. Com R$ 50 aí, de gasolina, eu rodo 100 km tranquilo, e com 100 km eu faço mais de R$ 100. Faço 100, 120, 130, já fiz até 140, 150. Aí eu boto mais 50 detalhes, eu faço uma média de R$ 100 por dia, e faço R$ 300. Tiro 100 de gasolina e fico com 200 livre. Que para mim tá bom. E tem a minha meta de horário. Se eu rodar um pouco mais, entrar à noite adentro ali até as 9 horas, com certeza eu faço 400 a quase 500 pila. Bom, pessoal, eu acho que essas são as perguntas que mais me fazem aqui, né, a respeito do trabalho de Uber. Espero que vocês
tenho gostado aí das nossas da resposta do Márcio, aquele que trabalha e não eu. E se tiver mais alguma dúvida, é só deixar aí, que assim que tiver uma oportunidade, ele também, a gente vem respondendo melhor cada um de vocês, tá bom? Então, mas eu queria fazer uma observação. Tem também aquela questão, né, de você selecionar as corridas, né? Isso aí tudo requer uma experiência, uma certa prática. Por exemplo, as pessoas falam assim, ah, eu não faço corrida de R$5, R$7, R$8, menos de 10 não. Mas isso depende da distância, do deslocamento. E, às vezes eu pego corrida, por exemplo, eu chego na rodoviária, já tem uma pessoa me esperando lá, eu não ando nem 100 metros. É uma corrida de R$5, então vale a pena. Eu não gasto gasolina para essa pessoa, ganha R$5. É quase um litro de gasolina. Então, você tem que saber selecionar. E eu tenho uma média de quilometragem para ir até uma corrida, até me deslocar, para atender um chamado de, no máximo, 3 quilômetros. Tem gente que faz 2 quilômetros também. Até 3 quilômetros, se a corrida for acima de 10, eu faço. E isso tem dado certo. E eu não posso reclamar. Por quê? Antigamente, a Uber, até onde eu sei, ela não pagava o deslocamento. Por isso que a gente tinha essa média aí de 3 quilômetros. Mas depois veio uma mensagem que a Uber estava fazendo os cálculos de forma diferente e agora ele estava dando uma certa porcentagem baseado na distância que você tinha que levar para poder pegar a pessoa. E eu fiz essa experiência e realmente é verdade. Eu uma vez peguei uma pessoa, ela estava a 11 quilômetros de distância de mim. Como eu tinha que voltar por aquele caminho, foi aqui em Viraseca, eu falei, eu vou pegar, eu vou ter que voltar, minha mãe ia voltar batendo lata, então eu vou pegar. Eu andei os 11 quilômetros, a corrida deu, na época, se não me engano, 20 pila, e a Uber me deu 18 e ficou com R$2. Já até falei para a Elina, várias vezes eu pego corrida de 24 pila, a Uber me dá 20 e fica com 4. É uma margem muito boa, tá? Dependendo da distância. Então, isso tudo ajuda, tá? Então, eu penso assim, né? É o meu raciocínio. Eu agora estou pegando corrida que às vezes dão acima de 3 quilômetros, porém eu vejo o valor final, né? Se vai compensar, e tem compensado. Eu não tenho me decepcionado com isso, não. Entendeu? Mas requer uma certa experiência ali. E eu já estou 6 anos ali, então você já tem uma margem de média ali, né? Sim, sim. Então é isso, gente. Vou encerrar por aqui, né? Acho que já tá ficando meio longo, mas eu vou seguir o vlog aí, tá bom? E se vocês tiverem mais perguntas, como eu falei, é só deixar aí que depois a gente vem respondendo vocês, ok? Pessoal, agora eu vou fazer um mingau aqui com... Não é sagu, gente, é a tapioca, sabe, lá de Manaus? Que a gente só come ela assim, gente. Eu sei que dá pra comer com açaí, eles ensinaram, mas a gente não se acostumou, não. E também porque nós gostamos muito desse mingau. E o clima... Bom, pessoal, mas eu já vou encerrar o vídeo porque eu não vou seguir, não. Porque eu tava olhando que tá muito longo. Ainda mais que o Márcio fala, né? Fala bastante. Eu ia perguntar ele 3 coisinhas. E ele falou 11 minutos. A mulher, você não queria que eu explicasse o negócio direito lá? É. Eu, pra mim, que explicar, tem que ser detalhado. Foi bom. Tá bom. É bom. Mas aí, pra não ficar muito grande o vídeo, eu vou encerrar aqui. Tá? Que Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.